Você protege seus dentes durante a atividade física? Eu observo que os meus pacientes têm buscado cada vez mais um estilo de vida saudável, praticando exercícios como caminhadas, corridas, bicicleta. E o que ocorre que durante essas atividades, muitas vezes os pacientes apertam os dentes ao fazer esforço. E pode ocorrer quebra de restaurações, dentes e facetas. Seu sorriso deve ser sempre protegido por protetores bucais durante atividade física, musculação, academia, bicicleta e afins. Esse protetor ele deve ser sempre flexível, resistente à ruptura e cômodo de usar. Deve se adaptar de forma a não restringir a fala e nem a respiração. Se você gostou, inscreva-se no nosso canal.